chega. Tu tirou não, foi tabacudo. Tu tirou não, pô. Eu não disse que ele ia cair sozinho. Eu pensei que tu tinha virado, pô. Aqui, ó. Tabacudo, caramba. Vem cá. Eu esqueci. Bom, pra você presente. Vocês gravaram esse vídeo? Tu gravou, mãe? Cadê? Se você gostou dessa brincadeira, deixa o like aí, compartilhe. Eu esqueci. Quando eu vi, me abaixei, mas tem como.